Olá pessoal, meu nome é André Carlone, estou aqui para falar com vocês um pouco sobre o programa Luminar. Eu entrei na Votorantim em 2009 como trainee e fiquei lá na Votorantim de Siderurgia até 2014, quando decidi buscar novos desafios no mercado. E após algum tempo trabalhando nessa outra empresa, eu recebi um convite para participar de um jantar junto com mais 10 ex-trainees e todo o corpo diretivo da Votorantim SA, mais o presidente João Miranda. Nesse jantar, muito bacana, a gente trocou experiências, bateu papo, falou um pouco de momentos de carreira, expectativa de carreira de cada um. E após algum tempo, eu recebi um convite para participar de um processo seletivo numa área que não era a minha área de maior know-how. Acabei passando, aceitando esse desafio e hoje estou aqui super feliz e queria convidar vocês para se engajarem, para entrarem nesse programa também, para estarem próximos em contato com a gente e espero em breve vê-los aqui trabalhando junto com a gente. Um abraço.